Ivan, novo campeão de Portugal do Decátlo, como é que te sentes? Bem, em primeiro lugar estou muito contente, eu não esperava de longe vencer a prova e portanto estou muito contente, eu superei as minhas expectativas e superei-me a mim mesmo acima de tudo. Como é que foram estes dois dias duros de provas? Foi de longe uma das competições mais difíceis que eu já tive, em termos pessoais, não a nível competitivo, porque a preparação foi difícil e chegando cá com inúmeros problemas, lesões, dores, e foi muito exaustivo, até a última competição foi dar tudo por tudo, porque também não estava livre dos adversários, estavam muito perto. Uma retrospectiva desta época, como é que correu a época inteira? Bem, de modo geral, a época foi excelente, bati muitos recordes pessoais, foi a primeira época em que foi uma competição internacional, a Madeira. No entanto, foi uma época muito difícil, uma época com bastantes obstáculos, porque entrei na faculdade e foi muito difícil conciliar as duas coisas, que era a faculdade, que era os treinos. E portanto, mas acima de tudo, estou muito satisfeito, foi uma excelente época.